rapaziada, Dantas aqui, diretor regional da SP3. A SP3 é uma regional aí que faz parte da Zona Leste, juntamente com os irmãos da SP5, tá? Então a gente coordena aí todos os nossos irmãos aí presentes da Zona Leste. Salve nação Insanos MC, estamos aqui na Zona Leste, aqui para a entrega de colete da Regional SP3. Quando entra no clube, nós recebemos a camiseta, então depois, logo após, o colete. Muita felicidade mesmo. Então a alegria de receber o colete é incomensurável. A gente conquistou cada quilômetro de estrada, cada quilômetro de São Paulo, cada cantinho. Vocês fazem parte do Comando 8, que é o maior comando do mundo. Vocês têm noção do que é isso? Alguns irmãos vão receber a caveira, tão esperada caveira aí, conforme a caminhada de cada um. É um evento, cara, que eu posso dizer, ele é inesquecível para quem tá passando por isso. Então a gente conta aqui com todas as regionais, nosso comando mundial, nosso comando 8, todo mundo aqui presente para fazer essa festa aí pros novos irmãos que estão chegando. O ABC, que hoje se tornou 3 regionais. Então assim, é muito orgulho ver essa massa, esse monstro que vocês se tornaram. Eu quero que vocês continuem metendo marcha a partir de agora, beleza? Parabéns aí para todo mundo que vai coletar. Não se esqueçam, se você é o cara que está insano, vem pega o colete, já sai fora. Eu não quero ser ruim lá do meu lado não. Eu quero dar as crianças aqui, crianças aí que eu honro o colete, que eu honro essas coisas, beleza? Então agora, do fundo do coração, você tá ligado o que eu tô falando? Do fundo do coração aí, do fundo da alma, eu quero que vocês tenham que ficar aí pra parar a porra do bairro, beleza? Brasil! Mais um recado aí para todos vocês,
dia 5 de julho aí, nós vamos ter aí nosso bonde pela vida. Então vai ser o bonde, hoje nós vamos parar São Paulo, todo mundo está convidado a rodar com nós no bonde pela vida. 5 do 7, guardem essa data, tamo junto. Tá rolando em todas as redes sociais. Se você é um cara que se preocupa com a vida do próximo, vem com a gente, porque nós nos preocupamos com eles também. E é uma união, essa egrégora, formado todo mundo junto pela corrente do bem. Vamos todos ajudar a todos que precisam de ajuda. Tamo junto, vem com o número 1.